Oi, gente, tudo bem? Hoje o vídeo é muito especial para mim e eu gostaria muito de compartilhar com vocês. Tanto que todos os assuntos da minha vida, tudo que eu quero guardar e recordar, eu venho falar aqui com vocês e esse não seria diferente. Eu já venho há alguns meses programando este vídeo e, na verdade, esperando, né? O dinheiro cair na minha conta para mim ter a certeza do que eu ia falar. E finalmente aconteceu. Como vocês puderam ver no título, eu recebi o meu primeiro salário aqui pelo YouTube, né? Com esse serviço que, assim, eu não conto muito como um serviço, porque é algo que eu gosto muito de fazer. Eu amo gravar vídeos. Cada vídeo que eu faço aqui para vocês é pensado de como que vai ficar bom, se vai dar certo. É tudo muito bem pautado, eu não faço nada de qualquer jeito, é sempre muito bem feito, assim, pra, do meu gostinho, né, do meu jeitinho, de um jeitinho pra agradar vocês. E aí eu vim falar um pouquinho de como que foi, desde quanto tempo faz que eu estou aqui no YouTube, pra vocês terem uma noção de como que é aí essa plataforma, de como funciona. O meu primeiro vídeo, gente, ele foi postado dia 29 de junho de 2016. Há 4 anos atrás foi quando eu comecei a publicar vídeos na internet. O assunto aqui do canal, ele era um bem diferente do que é atualmente, né? Até porque em 4 anos a gente muda muito. Então eu falava sobre maquiagem, sobre comprinhas, sobre faça você mesmo. E também não tinha como eu falar sobre adoção, que não era algo ainda que passava pela minha cabeça, né? Foi uma ideia que veio depois. Daí, gente, que o meu vídeo mais acessado aqui do YouTube foi um vídeo que eu fiz que chama Quadros para o Quarto do Bebê, que foi uns quadrinhos que eu fiz, que eu comprei as madeiras prontas, pintei, fiz toda a arte, e foi um presente pro meu sobrinho, que ele ainda ia nascer, no caso, né? Meu sobrinho Abner, que eu sou dinda dele, né? E esse foi o vídeo, assim, que mais bombou no meu canal. Tem 147 mil visualizações. Então foi o vídeo, assim, que estourou. Mas não foi, gente. Foi em 2018 que eu postei ele. Mas não foi por conta dele que eu cresci. Não foi por conta dele que eu comecei a monetizar o canal ainda, né? Depois, em segundo lugar, tem o vídeo Minha Bênção Chegou com 85 mil visualizações, que é quando eu contei para vocês sobre a chegada da Paulinha na minha vida, né? Quando eu recebi a ligação do fórum dizendo que ela estava me esperando, que foi esse ano, foi em março, se eu não me engano, que ela chegou em fevereiro e em março eu postei. Ou foi em fevereiro mesmo. Lembrando que todos os vídeos que eu estar aqui, eu vou deixar aqui embaixo para vocês irem lá acompanhar, se caso vocês não tiverem assistido ainda. Se você já assistiu, deixa aqui nos comentários que eu quero saber. Ah, gente, deixa eu deixar bem claro aqui nesse vídeo que a minha intenção não é me aparecer ou me achar ou contar vantagem em cima de qualquer coisa, tá? É mais um vídeo de agradecimento e algo que eu quero lembrar pro resto da minha vida. O dia que eu consegui finalmente realizar o meu sonho, que era fazer do YouTube uma profissão, tá bom? E aí, gente, que em 2019, dia 14 do 3, eu recebi essa cartinha aqui, ó, do Google AdSense, que eu acho que é uma cartinha assim muito esperada pelos YouTubers influencers, né? Por conta que é a carta que chega o número do PIN, que chega o número que você cadastra no YouTube para você conseguir monetizar o seu canal. Na época, para monetizar, se eu não me engano, eu acho que agora também é assim. Precisava ter 1.000 inscritos e 4.000 horas assistidas. E aí que você ia começar a monetizar. E foi nesse mês que eu comecei a monetizar, dia 14 de março de 2019, tá? Para vocês verem, eu tenho o canal, os primeiros vídeos de 2016, comecei a monetizar em 2018. E aí, gente, que não foi em 2018, né, que eu comecei a receber, por conta que para você começar a receber, você precisa passar de 100 dólares. Então, lá nas informações, né, dos vídeos, tudo tem todos os valores certinhos. E lá tem o dólar, que aí você tem que passar de 100 para você começar a receber. Daí que em julho
desse ano eu consegui passar esses 100 dólares. A hora que eu vi, eu nem acreditei, gente. Falei, meu Deus do céu, o que que tá acontecendo? Eu chorei de alegria. Nossa, eu gritei por essa casa, saí correndo. Falei, eu alcancei os 100 dólares. Ou seja, a partir de agora é sério o negócio. Eu vou produzir conteúdo, vou receber por isso. E assim, eu só, o que eu mais tenho aqui nesse vídeo é agradecer a você que tá me assistindo. Porque se não fosse você me assistir, se não fosse você dar like, se não fosse você comentar, eu não estaria aqui fazendo esse vídeo. Porque sei lá, eu que se algum dia eu ia alcançar esse objetivo na minha vida, né? Então eu só tenho a agradecer a você que fez tudo isso por mim, a você que assiste os anúncios dos vídeos, que é isso que faz com que os YouTubers recebam, né, os pagamentos. E assim, gente, o YouTube e a plataforma, tudo na vida, né? Não posso só falar que é no YouTube, mas tudo na vida a gente tem que ter persistência, tem que correr atrás. Até um tempo atrás, até o começo desse ano, final do ano passado, eu tinha 45 visualizações nos vídeos. Eu falei, não, esse é o meu sonho, é meu objetivo e eu não vou parar. E aí que eu continuei gravando, gravando, gravando. Teve o vídeo, né, da minha bênção chegou, que foi um dos que estourou aqui no canal. E graças a Deus veio muita gente nova. Venho até agradecer a todos os novos que estão aqui presentes. E até se você é novo nesse canal, se você chegou aqui por esse vídeo, já se inscreve. Tem muito conteúdo legal aqui. Eu falo sobre adoção, sobre a minha vida, né? O que eu estou vivendo no momento, que é a adoção da minha pequena, da minha filha, dela ter chegado na nossa casa. Falando aí um pouco sobre a questão assim mais técnica, né, do assunto. Como que foi? Depois que eu vi lá que eu tinha passado dos 100 dólares, o YouTube começou a solicitar para confirmasse esse número aqui que eu recebi, esse número PIN, que foi a carta que eu recebi em 2019, no mês 3 de 2019. E aí, gente, que eu não achava essa carta de jeito nenhum. Eu fui lá no YouTube e solicitei uma nova carta. Só que aí passou 3, 4 semanas. Eu falei, não, não dá, né? Eu preciso ter alguma outra forma, porque por conta da pandemia, os correios tudo atrasado, a carta não chegava nunca. E o meu valor lá só aumentando, só aumentando. Eu falei, bom, pelo menos já vai ter um dinheirinho a mais aí, né? Não vai ser só 100 dólares, vai ser mais que isso. Daí que eu não achava, não achava, e foi passando, passando os meses. Aí eu falei, os meses não, as semanas. Aí eu falei, quer saber? Eu vou procurar direito. Fui lá e comecei a procurar, procurar, procurar no meio das cartas e encontrei a carta, a bendita carta que tem o número do PIN. Aí eu encontrei semana passada. Aí eu encontrei semana passada, já fui lá, atualizei o PIN, aí deu ok. Eles já me mandaram um e-mail confirmando o recebimento do número e confirmando que eles já tinham mandado o meu dinheiro para o banco que eu tinha cadastrado. Porque a gente tem que cadastrar bancos específicos que conseguem reverter o dólar em real para poder transferir para sua conta. Eu acredito que a maioria dos bancos fazem isso, porém tem bancos que você tem que ir lá solicitar um monte de número que eles pedem. Tem bancos que as taxas são enormes, tem bancos que são menores. Então eu vou falar para você qual banco que eu recebi e que eu achei que foi um valor justo, tá? Que foi o banco Remessa Online. Eu vou deixar um link aqui embaixo na descrição desse vídeo, se caso você também tiver por essa etapa, para receber ou para cadastrar algum banco. Eu vou deixar o link aqui embaixo para você ir lá acessar. Esse banco é muito simples, muito rápido, até inclusive antes de eu receber, eu entrei lá, dei uma pesquisada. Antes de me cadastrar nesse site do Remessa Online, tem ali no cantinho, se eu não me engano, no cantinho direito do site, quando você entra, para você fazer a simulação de quantos dólares você tá, quantos você vai receber em reais, e eles mostram certinho quanto que eles tiram de juros e tudo mais. E aí, gente, eu consegui receber por esse banco, porque o Google AdSense me mandou um e-mail falando que tinha mandado para eles. Logo, eles entraram em contato comigo pelo e-mail mesmo, avisando que tinha um dinheiro disponível. Eu entrei lá no Remessa Online e já cadastrei a minha conta pessoal, inclusive cadastrei uma conta poupança, e aí eles mandaram na minha conta poupança. E aí, gente, que em 2 meses, né, porque deu uma acumulada aí
dos AdSenses, tudo. Eu recebi, gente, R$2.000. Eu tô assim, R$2.000. Eu tô assim que eu não tô me aguentando, sabe? Eu tô dando pulo dessa altura, assim, ó. Porque quando você vê que o seu trabalho, que o seu esforço traz um retorno, nossa, eu tô encantada, encantada. E assim, é meio clichê falar isso, é. Mas se você tem um canal no YouTube, ou se você tem intenção de gravar, não desiste. Não desiste, porque eu, assim, eu vou falar pra vocês que eu desisti algumas vezes, viu, desse canal. Desisti algumas vezes, parei de gravar vídeo, ou achei que não ia nunca dar certo. Pra vocês verem como que demorou bastante pra mim receber o primeiro pagamento, né? Só que eu falo pra vocês, não desiste, porque quanto mais tempo você persistir e quanto mais tempo você fazer o seu trabalho e fazer o que você gosta, mais rápido vai vir o retorno. Então, se você desistir ou achar que nunca vai dar certo, vai demorar mais. Gente, olha, eu não tenho nem palavras mais para agradecer a cada um de vocês que estão me assistindo. Se vocês gostaram desse tipo de conteúdo, se vocês gostaram aí desse vídeo, deixa seu joinha aqui embaixo, se inscreve no canal se você é novo por aqui e deixa aqui embaixo nos comentários para mim saber quais de vocês que tem canal também e que também gravam, porque eu vou lá, eu vou ver cada um canal de vocês e vou me inscrever também, ainda vou deixar um comentário no último vídeo para vocês saberem que eu passei por lá. Então vamos todos nos ajudar, que é assim que a gente consegue crescer, um ajudando o outro, tá bom? E é isso, gente, muito obrigada pela atenção, até a próxima, tchau!